A regra no CASEFE é manter as meninas ocupadas. Em um dos três turnos, elas estão na escola. Nos outros, elas continuam o aprendizado. Além de oficinas, como a biblioteca, a sala de corte e costura e o salão de beleza, a unidade oferta vários cursos de capacitação através de parcerias. Lara quer o quarto diploma. Já fiz técnica em informática, camareira e agora estou fazendo ocupações administrativas. O que eu falo sempre para elas, gurias, vamos unir o útil ao agradável. Já que vocês vão ficar aqui, vão estar cumprindo essa medida, é um período que vocês têm para se aperfeiçoar, para continuar os estudos. A capacitação, a profissionalização viram elementos da medida socioeducativa. Quando a gente olha para os cursos que efetivamente dão certo no sistema de privação de liberdade, o que, que a gente enxerga? O curso de sentador de piso cerâmico. É um curso concreto. As pessoas conseguem se enxergar e exercitar aquela tarefa. Os cursos que elas fazem de cuidados pessoais, de higiene e beleza, o curso de maquiagem. Então, esse mundo da preparação para o trabalho é a forma de como chegar num lugar e pedir um emprego. É a forma de se colocar no trânsito do cotidiano dentro de uma empresa. E isso é de uma necessidade absolutamente premente. Não só para ocupar o tempo que está preso, mas para preparar efetivamente. Lá fora eu não tinha essas oportunidades, né? E aqui dentro eles estão me proporcionando bastante coisa, né? Estão fazendo com que eu aprenda e com que eu saia capacitada. E às vezes o que faltou foi isso, foi oportunidade, foi ver outra forma diferente, né, de renda, de que pode ganhar dinheiro, que tu pode trabalhar o mês inteiro e ganhar menos, mas fazer uma coisa honesta do que, né, tu tá no tráfico ou se prostituindo, enfim. Pois esse dinheiro honesto já pode começar a ser ganho enquanto o adolescente está na fase. As meninas também participam de um projeto que é de aprendizagem, mas que tem bolsa remunerada. Dentro da unidade funciona uma lavanderia e elas ganham meio salário mínimo por mês. A gente tem que se centrifugar, lavar e secar, dobrar as roupas. Coisa que tu nunca fizeste em casa. Ah, nunca lavei uma roupa em casa. É só a fase mesmo. Vamos botar pra lavar uma roupa. São 10 máquinas industriais e elas trabalham até 4 horas por dia. Lavam a própria roupa e também o material de cama e mesa de outras unidades da fase. Marisol entrou para o grupo há 4 meses e faz planos. Eu já estou com 900 reais no banco já. Vou sair daqui, vou me ocupar já vou fazer um curso de mecânica e vou mudar de vida. A lavanderia, assim como o grupo de lanches, são as bolsas remuneradas para as adolescentes com medida a ser cumprida somente dentro da unidade de internação. Janina usa os conhecimentos do curso de maquiadora e se prepara para sair, para trabalhar lá fora. Afinal, com bom comportamento, ela conseguiu a progressão da medida na justiça para a atividade externa. Foi assim que ela entrou em uma das parcerias da fase, baseada na lei da aprendizagem. Todos os empresários de empresas públicas e privadas, eles têm que se adequar à lei, ele tem que ter. Dentro dos recursos humanos deles, de 5 a 15% de jovens aprendizes, dos 14 aos 24 anos. O que, que a gente fez? Nós pegamos a nossa população de 14 a 21 e tentamos encaixar nesse programa. Nina segue para o estágio diário como telefonista no Tribunal Regional Federal da 4ª Região. Um dos parceiros do Estado no trabalho educativo, onde a pedagogia ultrapassa a atividade laboral. Nós trabalhamos com eles relações interpessoais, as atitudes, habilidades, a convivência com colegas, a preparação para as entrevistas fora. Nós iniciamos com as estatais, com o Banrisul, com a CE, com a Corsan. Hoje já temos o Zafari, o IMEC, a Panvel, várias outras instituições que estão trabalhando. A história de Nina ganhou outra dimensão quando ela chegou na fase e teve uma grande surpresa. Ela chegou grávida de 1 mês e o bebê agora já completou 8. Em quase 1 ano e meio, ela fez o pré-natal e o parto, mas também o tratamento para largar as drogas e pôde repensar tudo o que viveu lá fora. Eu não parava em casa porque minha mãe, né, bebia. Eu ia pra rua pra não ficar brigando com ela. E na rua eu tinha amizades. E essas amizades faziam festa, usavam droga, eu ia junto.
entendeu? E ali eu conheci o tráfico me dava muito dinheiro. Em várias audiências, nós chegamos com adolescentes que ganham aí R$1.500, R$2.000 por semana, vinculado ao tráfico. E aí fica difícil, e ele não vai se qualificar lá fora. Então, o momento que se permite que ele se profissionalize é dentro do sistema. Desde 2004, Gilmar recebeu vários estagiários da FASE no seu setor no tribunal. Eu sou pai, eu tenho filhos adolescentes, então a gente vê o carinho que a gente trata e a gente vê essas meninas, esses meninos aqui, a gente não quer nem sonhar que venha acontecer uma coisa dessa com um de nossos filhos. Eu acho que toda a sociedade, como um todo, deve participar. Até porque esse é um problema de toda a sociedade. Os atos de infração cometidos por adolescentes que chegam aos tribunais já não são mais exclusividade das camadas mais pobres da população. Nós temos um importante número de adolescentes que já tinham experiência de trabalho antes de cometerem o ato infracional, que fazem parte de uma classe C ou B. Então, nós não estamos mais lidando hoje estritamente com a pobreza, com a miséria. Daqui a pouco... Pode ser o meu filho, pode ser o filho do meu vizinho, pode ser o meu sobrinho, pode ser alguém que eu conheço muito proximamente. As pessoas precisam pensar nisso. E como talvez tudo começa? Que te leva um pouco é outras amizades, sabe? Se não estuda, tu não estuda. Vive no mundo, tu vive no mundo junto, né? Tu quer sempre mais. A maioria dos jovens mesmo cai aqui dentro, por quê? Porque não tem uma estrutura boa. A gente quer uma coisa, mãe e pai não pode dar porque não tem serviço. Tu não tem como tirar. E aí tu quer trabalhar de um jeito que tu ganhe dinheiro fácil. O crime te dá isso, entendeu? Ele te dá assim de mão aberta, mas depois tu cai presa, né? E como já acontece no sistema prisional, também com os adolescentes, tudo começa ou acaba nas drogas. Se nós fizermos o levantamento das meninas que estão internadas, nós vamos verificar que, na maior parte das vezes, ainda que não estejam internadas por tráfico, o roubo, o latrocínio que elas cometeram, de alguma forma, estão vinculados ao consumo de entorpecentes ou a um companheiro traficante ou latrocínio. Hoje, mais de 950 meninos cumprem medida socioeducativa em unidades de internação ou semiliberdade na FASE. As meninas representam 3% do total, são somente 23. Isso porque a criminalidade, historicamente, é mais masculina. Mas isso não minimiza a gravidade dos atos das meninas. Portanto, o esforço e o investimento é o mesmo.